SBT está preparando uma programação cheia de novidades. Eu nunca senti o que eu tô sentindo agora. Em abril, o futebol ganha destaque mais uma vez. Vai pintando o golaço! No dia 4, a competição mais raiz da América chega ao SBT. Começa a fase de grupos da Copa Sul-Americana. Dia 6, a bola tá com elas. As campeãs da Copa América enfrentam as campeãs da Eurocopa. É a finalíssima entre Brasil e Inglaterra. E no dia 11, as quartas de final da maior competição de clubes do mundo vai começar. Toda a emoção da Champions League. Mas se você for do time do sofá e da pipoca, me deixa dar uma olhada. A gente tem um catálogo de filmes inéditos e grandes sucessos de Hollywood para movimentar as nossas sessões de cinema. A gente tem que saber tirar vantagem do que se tem. E séries novinhas também vão chegar por aqui. Game Shakers e Side Hustle, uma tarefa complicada. Em maio. De que lado você está? Do nosso ou do deles? As famílias se odeiam. Só de pensar neles, tudo vira um caos. Eu quero você bem longe dessa família. Mas eles querem mudar essa história. Me promete uma coisa, que a briga das nossas famílias nunca vai ser a nossa. Tá chegando uma nova história pra você. A infância de Romeu e Julieta. Um ano cheio de emoções e novidades te espera. Aqui no SBT.